É isso mesmo que você entendeu. Acabou. Acabou. Tipo assim, acabou de verdade. Não é que acabou de brincadeira. Eu vou te explicar mais ou menos o que está acontecendo. Depois de 23 episódios, 16 cidades e 13 países, Sense8 simplesmente chega ao seu grande final. Agora você me pergunta, como assim? Se acabou a segunda. Acabou de começar! Né? Acabou de começar a segunda temporada agora. Eu fui uma das pessoas que em 48 horas no máximo já tinha visto a série inteira, né? Como muita gente por aí também. Então isso simplesmente fez com que eu voltasse meu canal para falar a respeito disso. Gente, vocês não estão entendendo. O que que vai acontecer com o Wolfgang? Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Realmente. Exatamente hoje, o Rick Hastings deu uma entrevista falando que ele iria realmente cancelar algumas séries da Netflix porque está muito caro o valor que ele está pagando, né, pro pessoal. Dinheiro, meu velho. Então, esse foi o grande fato. Por exemplo, Uptown Funk também foi cancelada. Só que isso vai deixar muita gente frustrada, muita gente chateada, porque Sense8 é uma série que muita gente gostava. Eu, por exemplo, meu grupo de amigos, todo mundo conhece, todo mundo fala a respeito. Todo mundo acompanhou, já assistiu, tá esperando pra ver o que que vai acontecer com o Wolfgang. Tá todo mundo ansioso, querendo saber o que que vai acontecer com o Wolfgang, saber mais sobre os novos Sense8s que estão aparecendo. Então tinha muita coisa pra acontecer. Hoje em dia isso é uma coisa muito normal, uma série acabar. Mas o que me deixou mais chateado foi o fato da repercussão que a série teve no mundo inteiro. Todo mundo, literalmente todo mundo acompanhou a série. Foi uma série que ela quebrou muitos paradigmas, muitas crenças limitantes, ensinou as pessoas a descobrirem mais pessoas dentro de si, no sentido de eu tenho outras habilidades, eu posso fazer outras coisas. Quebrou o paradigma da homossexualidade, da transexualidade. Foi muito além disso. E foi como se fosse uma família mesmo, né? Quem acompanhou sabe, entende, conseguiu sentir junto com eles. Então, a série ter sido cancelada do nada tá levando a internet à loucura, tá todo mundo louco, desesperado. E eu te pergunto, e agora? Porque não vai ter outra série igual essa. Cara, não vai, não vai. Não vai, pode ter uma parecida, mas não vai. Você sabe, não adianta olhar pra mim, pra casa, não adianta chorar, não adianta ficar triste. Já foi, aconteceu, querido, então aceita. Aceita que dói menos. Entendeu? Então, agora é simplesmente continuar, né? O que a gente estava fazendo antes. O que a gente estava fazendo antes mesmo de começar a Sense8? Meu Deus, eu nem lembro mais. Mas enfim, vamos retornar à vida normal. Vida que segue. E eu acredito que seria interessante as redes sociais falarem bastante a respeito disso. Porque isso pode fazer com que a série volte, afinal de contas, a voz do povo é a voz de Deus, né, meu bem? Então, vamos falar, vamos todo mundo para as redes sociais, me conta você também nesse vídeo aqui embaixo o que que você achou disso. Não esquece de dar o like no vídeo, se inscrever no canal e até o próximo vídeo, porque agora eu quero muito falar sobre várias outras coisas novamente. Tava com saudade de vocês. Beijo!